carismático Tamanduaí é dono de um recorde. É considerado o menor tamanduá do mundo. Também conhecido como tamanduá seda ou pigmeu, ele é objeto de pesquisa da veterinária Flávia Miranda há 6 anos. Ela integra o único grupo no mundo que estuda a espécie. O tamanduaí, ele é a espécie menos estudada dos tamanduás. Então pouco se sabe sobre esse animal, pouco se sabe sobre a ecologia básica dele, área de vida, alimentação, reprodução. Então é muito importante que a gente conheça essa espécie antes que ela entre em extinção. O tamanduaí pesa 250 gramas. É 120 vezes mais leve que o tamanduá-bandeira, seu parente mais conhecido. É tão pequeno que cabe na palma da mão. Da cabeça à cauda, são apenas 40 centímetros. É um animal lindo, possui um pelo muito sedoso, muito macio. É um animal pequeno, é um animal noturno, arborícola, tá? Se alimenta único e exclusivo, até que se sabe, de formigas. Ainda não se sabe quantos tamanduais existem no mundo. A espécie já foi encontrada desde as florestas tropicais do sul do México até a Amazônia Sul-Americana. No Brasil, as pesquisas se concentram nos dois biomas em que o tamanduaí foi avistado, a Amazônia e a Mata Atlântica Nordestina, que cobre os estados do Rio Grande do Norte, Pernambuco, Paraíba e Alagoas. O pouco que se sabe sobre o tamanduaí é que ele fica a maioria do tempo em dossel, tá? Por isso a dificuldade de encontrar os animais, principalmente na Amazônia, né? Que tem árvores de 30, 40 metros de altura. O contato com a população ribeirinha é uma das ferramentas utilizadas pela pesquisadora para encontrar o tamanduaí. Durante as expedições na reserva biológica do Rio Trombetas, no Pará, ela ouviu histórias sobre o avistamento do animal. Agora só que ele é um bicho manso, você pega ele com a mão. Ele não é tanto valente, não. Fizemos um cartaz, procura-se, e contamos com a população ribeirinha. Então, a pessoa que avistasse o animal ou que soubesse alguma informação, que era para nos avisar. E com isso, a gente conseguiu maior informação, apoio da comunidade. Apesar de não estar ameaçado de extinção, o tamanduaí corre riscos com o desmatamento e a falta de informações sobre a espécie. As ameaças para o tamanduaí na Amazônia são completamente diferentes da Mata Atlântica Nordestina. Na Mata Atlântica, a gente tem visto um grande problema com o desmatamento, com perda de habitat, pelo plantio da cana-de-açúcar. Então a gente precisa trabalhar em cima de proposta de criação de unidades de conservação, de criação de RPPNs. Já na Amazônia, a comunidade ribeirinha, a comunidade local, não conhece essa espécie, encontra esse animal e acha que é um filhote, né? E acaba levando para casa, com maior das boas intenções, cuidando desse animal como se fosse um filhote, né? A alimentação na base de leite, papinha, e esse animal vem a óbito pela inanição, né? O tamanduaí é um desafio, né? Eu vou na base mais da justiça mesmo, um animal que pouco se conhece. Eu acho injusto que esse animal desapareça antes de a gente saber a informação mínima sobre a espécie.